Senhoras e senhores, boa tarde. Damos início à solenidade de posse da diretoria eleita para gerir a Associação dos Docentes da UFPE no biênio 2021-22. Para compor a mesa diretiva de maneira presencial e online, convidamos a Vossa Senhoria, o presidente e diretor da gestão 2018-2020, professor Ederson Siqueira. A Vossa Senhoria e agora presidente eleito para a gestão 2021-2022, representante da chapa ADUFEP a serviço dos professores, professor José Cristóvão. De maneira online, convidamos a Vossa Senhoria, representando todos os ex-reitores e ex-reitor da Universidade Federal de Pernambuco, o professor Mozart. A Vossa Senhoria e presidente do PROIFES, o senhor Newton Brandão. A Vossa Senhoria e tesoureiro do Andes, senhor Amauri Fragoso de Medeiros. Sessão UFPE, o senhor Adalberto Tavares. Ainda de maneira presencial, convidamos a representante da União Nacional dos Estudantes, a senhora Stephanie Vilela. Bem como o presidente da CTB, o senhor Elmiton Bezerra. A Vossa Senhoria da Coordenação LGBT da FASUBRA, a senhora Agar Pereira. Senhoras e senhores, neste momento, peço a todos que fiquem de pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Antes, fiquemos em silêncio por um minuto, em homenagem às vítimas do Covid-19, especialmente aos docentes da UFPE e aos profissionais de saúde. Prestigiamos nesse momento o Hino Nacional Brasileiro.
Neste momento, agradecemos ainda a presença de todos os servidores, alunos e demais convidados aqui presentes e os que acompanham a nossa live no canal do YouTube da ADUFEP. Passo a palavra, neste momento, para o professor Ederson Siqueira, convidado para declarar como aberta a solenidade de posse. Boa tarde a todos e a todas que se encontram presencialmente no nosso auditório e aos colegas professores e demais convidados que nos acompanham pelas redes sociais. Damos início à solenidade de posse, da diretoria eleita para gerir a Associação dos Docentes no próximo biênio. Onde é que está? Há dois anos atrás, há pouco mais de dois anos atrás, nós tomamos posse com um desafio imenso numa conjuntura muito adversa. Não imaginar, muito adversa do ponto de vista político, com reflexos profundos na economia e com desdobramentos gravíssimos para a produção de conhecimento, para a ciência e tecnologia, afetando de forma direta as nossas universidades e institutos de pesquisa. Agora, enfrentamos, ainda não saímos desse contexto adverso, do ponto de vista político, com reflexos econômicos, e agora nos deparamos com uma situação muito singular, que é esse contexto envolvendo a pandemia do Covid-19. Esperávamos, lá atrás, quando tomávamos posse, inclusive o companheiro Cristóvão, que aqui está e fazia parte dessa diretoria, nós não imaginávamos, Cristóvão, que pudéssemos ter hoje um auditório esvaziado e muitos dos nossos colegas não podendo estar presentes, e alguns deles, inclusive, que nos deixaram, como a exemplo do fundador e componente integrante da primeira diretoria, o professor Fittipaldi, lá do Departamento de Física. Então, é uma situação muito triste e que nós não esperávamos. No entanto, a disposição, a coragem, a esperança, né, de vencer todos esses desafios persistem. E vale salientar que, sem o protagonismo dos nossos cientistas, dos nossos professores, dos nossos estudantes, muitos em diversas partes do mundo colaborando, seja com o tratamento, seja com o desenvolvimento de vacina, seja com o desenvolvimento de tecnologia, que possam nos ajudar a enfrentar esse desafio, ressalta ainda mais a necessidade de investirmos em ciência, tecnologia e inovação, e nós, enquanto Associação dos Docentes, de fazermos a defesa intransigente dessa instituição, que é o baluarte daquilo que pode nos levar a termos, a assegurarmos a nossa soberania nacional. Então, iniciamos a cerimônia de posse da nova diretoria da ADUFEP para o biênio 21-22. Muito obrigado. Neste momento, passo a palavra para o representante dos ex-reitores, o ex-reitor da Universidade Federal de Pernambuco, o professor Mozart.
Neste momento, também quero ressaltar a presença da senhora Valéria Silva, representante e presidenta da Sintep. Passa a palavra neste momento para o coordenador do Sindicato dos Trabalhadores da Universidade Federal de Pernambuco, da Sintufep, seção UFPE, o senhor Adalberto Tavares. Bom. Companheira camarada Agar Pereira, representante da FASURA, companheira Stephanie, camarada Stephanie, da UNE, queridíssimo Ederson Siqueira, presidente da ADUFEP, que encerra seu mandato, camarada Cristóvão, que agora inicia essa jornada, camarada Elmiton, presidente da CTB de Pernambuco, senhoras e senhores, nós estamos atravessando uma das quadras mais dramáticas da nossa geração e talvez uma das mais dolorosas de toda a história da humanidade, onde nós estamos vendo milhões de vidas sendo ceifadas, sendo arrancadas por força de uma pandemia que no Brasil assume contornos mais profundos do que em outros países. Porque nós estamos também numa conjuntura política e econômica dantesca, com milhões de desempregados, milhões de desassistidos e milhões de entregues à própria sorte por um governo assassino, genocida, omisso e antipovo. É nessa conjuntura que a eleição de camaradas, companheiras e companheiros, para dirigir o sindicato dos docentes da UFPE, se reveste de maior importância, porque a universidade, os seus trabalhadores, a inteligência aqui produzida é foco de resistência contra o arbítrio, contra o protofascismo, contra os arrobos de ditadores. O conhecimento produzido na universidade destrói mitos, o conhecimento faz a humanidade avançar. E nesse momento em que mais precisamos que a ciência dê respostas, é no contexto de democracia, é no contexto de amplitude, de pluralidade da universidade, que nós aqui temos a grande alegria de ter uma diretoria que está disposta a dialogar, a criar canais de diálogo com todo mundo, com todos os segmentos da universidade e para fora dela. Então, camarada Cristóvão, eu, como coordenador-geral do Sintufep, tenho uma grande alegria de estar a seu lado, ombro a ombro, na defesa dos trabalhadores da universidade, como tive a honra e a alegria de estar ao lado do nosso camarada Ederson Siqueira. Estamos firmes na luta no segmento da nossa organização dos trabalhadores, da melhoria das condições de vida, de salário, de dignidade do nosso povo. Então, parabéns à diretoria eleita, muita firmeza de propósito, tendo sempre em mira o crescimento da organização dos trabalhadores. Estamos juntos e vamos lá. Muito obrigado. Passa a palavra neste momento para o representante da chapa do FEP a serviço dos professores, professor José Cristóvão. Boa tarde a todos e a todas, as pessoas que nos prestigiaram, que estão nos prestigiando hoje, a toda a comunidade universitária, por esse momento que a gente sabe que é um desafio
muito grande, assumir a coordenação de uma entidade que luta há 40 anos por uma universidade pública, gratuita e de qualidade, e pela direitos dos trabalhadores. Nesse sentido, a gente, que vamos assumir a gestão 21-22, pretendemos fazer uma gestão compartilhada para que possamos avançar na luta contra essa devastação dos direitos dos trabalhadores que tem ocorrido nessa conjuntura política atual que vem devastando o nosso país e que vem, inclusive, potencializando essa pandemia. Hoje temos cerca de quase 200 mil irmãos brasileiros que nos deixaram. Então, nesse sentido, a gente quer reforçar aqui que estaremos, durante todo esse tempo, contando com toda a comunidade universitária para que possamos, em todos os momentos, defender essa instituição, que é a instituição onde a gente tem plural e que a gente pode discutir todas as questões. Obrigado. Antes de passar a palavra novamente para o professor Mozart, queria registrar a presença do senhor Felipe, representante da NPG. Com a palavra, neste momento, o professor Mozart. Presidente do PROIFES, o senhor Newton Brandão.
Neste momento, quero registrar a presença do professor André Furtado e da diretora do Centro de Biociências, a Maria Eduarda de Lara Zambal, que desejou uma gestão de muito sucesso para essa nova diretoria. Também quero relembrar quem está de modo online, a conexão foi restabelecida e a gente está escutando vocês perfeitamente. Neste momento, eu passo a palavra para o tesoureiro do Andes, o senhor Amauri Fragoso de Medeiros. Está estampado em todos os aspectos, se for do lado burocrático ou do lado político, que é o estatuto do nosso sindicato. Né? A fé nasce com muito sob um fogo cruzado da cultura capitalista, sob tutela militar. Ele nasce com um projeto nacional junto com ele. Esse debate foi feito nos anos 80, retomado no final, no início dos anos 80, retomado quando antes via o sindicato nacional, num processo claro de discussão democrática da categoria. A categoria tomou essa decisão de criar um sindicato nacional e uma federação. Isso é um momento ímpar na história do Brasil, após a Constituição de 89, no qual nós transformamos o sindicato nacional e a UFEP, organizada pelo seu órgão de trabalho, participa sim do sindicato nacional. É importante entender, né, que o ano nunca se submeteu ao Ministério do Trabalho, mesmo na luta específica dos trabalhadores. Como representação dos trabalhadores no seu local de trabalho e também autossustentável. Nunca defendeu o imposto sindical. Isso é importante para que a gente compreenda que esse é um dos temas que está posto nesse debate. Entendemos que a do FEP é fiel depositária do pagamento da contribuição dos seus sindicalizados e deve repassar ao Sindicato Nacional como fiel depositária o que os seus associados, seus sindicalizados, repassam para a do FEP. É recusar a fragmentação imposta pela forma de contratação, qualquer que seja a forma de divisão da categoria, independente do setor público ou privado. A gente vem, nesses 40 anos, denunciando a ditadura, estamos denunciando o Bolsonaro. Por quê? Porque o ano do Sindicato Nacional, junto com as sessões sindicais, junto com a do FED, de companheiros do passado, fico muito triste saber o filho de Paulo Moreno, que eu sou da física, o filho de Paulo também era da física, vem denunciando e defendendo o sistema único de educação nacional. Sempre recusou a ser corporativista, apesar de ser corporativista na hora das brigas, na hora das greves, na hora do enfrentamento para defender a sua categoria. Recusou sempre essa montagem de confederação e federação que foi imposta pelo sindicalismo no passado. Então, a gente ainda assim acha que esse debate deve ser retomado. A importância de fazer o debate que a categoria de cima dentro dos termos dos instrumentos que nós construímos. Nós temos um estatuto construído com os companheiros da UFEP e que ele precisa ser respeitado. E a categoria que vai decidir. Eu acho que a categoria decide a partir de um debate franco e com o cumprimento das nossas regras, dos instrumentos que nós construímos. É importante que um sindicato que tenha a tradição democrática que o Andes tem, né? Cuja direção toma decisões que são construídas na sua base e na organização pelo local de trabalho, a UFEP. Todos os companheiros do passado, do a Salim Tafarel, que já foi aqui, a Maru, e me lembro agora, eu não vou dizer mais para não mentir por esquecimento pela causa da idade. Independente do governo, né, se coloca na defesa do nosso direito, sempre esteve nisso. Mesmo que uma parte da categoria resolveu defender o governo que estava assumindo o Brasil. Nós ficamos fiéis à categoria porque o Andes é autônomo. Autônomo, sim, independente. A patrões, a partidos políticos. E esse é o Andes que foi construído com a ajuda dos companheiros da UFEP. E esse é o Andes que nós vamos defender. Então, a gente está vivendo um momento muito difícil. A pandemia, as reformas, a PEC emergencial. Então, é importante aqui destacar a capacidade e a coragem de companheiros que submetem seu nome para assumir a direção de uma sessão sindical do Andes. O Pedro Costello quer, em nome dele, saudar a nova direção e a direção que sai.
porque não é fácil assumir no momento de ataque, com todo tipo de ataque que está sendo referenciado, desde a ciência, o negacionismo, levando o serviço público à tentativa de destruição. E sem a compreensão de um diálogo maior desta categoria, com os demais servidores e também com a sociedade. Então é importante que a gente construa a realidade existente na nossa categoria, mesmo com as nossas diferenças que estão postas, a gente construa mais ampla unidade para enfrentar e derrotar o Bolsonaro. O deputado, eu sou o Bolsonaro. Se aqueles que dizem que querem derrotar o Bolsonaro, mas que vão, de certa forma, se chegarem a determinados casos, para aprovar, por exemplo, a reforma administrativa. É claro que a gente precisa compreender isso. E só nós vamos conseguir se construir um processo de ampla unidade na ação, na tentativa de bloquear todos os ataques que nós estamos enfrentando. Então, ele se submete a todos os processos de construção de unidade, em todas as categorias do serviço público, dentro da classe trabalhadora do Brasil. Estamos aqui dispostos a dialogar e esperamos que a nova direção da UFEP cumpra o Estatuto de Brasília, faça o debate e decida pela vontade da categoria. A vontade da categoria é isso que o ônibus foi criado nos 40 anos, é isso que a UFEP representa nos seus 40 anos também, para que a gente possa ter uma decisão de categoria, o mundo linguado. Saúde os companheiros, vamos para a luta, vamos construir as nossas unidades e vamos derrotar o Bolsonaro. Muito obrigado. Passo a palavra neste momento para o representante dos ex-diretores da UFEP, o professor Roberto Fábio. Boa tarde a todos que estão assistindo aqui no webinário, online, e a todos os representantes aqui. Professor Cristóvão, sou presidente da União dos Estudantes de Pernambuco. Pode contar com a gente. Gostaria de registrar sobre a presença do engenheiro Marta Borges, sobre o do Centro de Educação. Neste momento, passo a palavra novamente para o professor da Sunda, André Furtado. Boa tarde a todos.
Sinto orgulhoso de ter sido escolhido para falar em um dos professores, um ex-diretor, fundador e ex-diretor da ADFEP. E então, hoje nós celebramos 40 anos de luta. Eu solicitei ao setor responsável da ADFEP o nome das 23 chapas que nesses 40 anos dirigiram a ADFEP. E também quais foram as suas plataformas ou os seus slogans de campanha. E é impressionante a gente ver o que aconteceu nesses 40 anos. Uma associação que conquistou o direito de existir, apesar de todos os contratempos, e hoje o reconhecimento que se tem da universidade e dos reitores. Tivemos reitores que eram totalmente opostos à criação da ADFEP. E eu me lembro que na assembleia, ou na reunião que foi criada a ADFEP, em que me encarregaram de ser o secretário, e todas as tramas e todas as idas e vindas, os prós e os contras, que chegou um ponto em que eu subi em cima da mesa e gritei para os 70, 80 pessoas presentes: vocês querem que ela seja uma natimorta, mas ela não vai ser natimorta, não. E ali estava presente o professor Márcio Niro Lins, que era ex-reitor da universidade, e assim por diante. Então, verificando esses slogans dessas 23 diretorias, algumas delas com repetição, que tiveram 2 ou 3 mandatos, então nós temos algumas coisas a distinguir. Primeiro, a palavra luta nessas campanhas. Nós começamos com universidade e luta. Democracia e universidade, educação e liberdade. 10 anos de luta, quando nós completamos 10 anos de existência. A chapa, então, que foi candidata, colocou 10 anos de luta como seu slogan. Depois passamos para ética e democracia. Depois vieram os 15 anos de luta com unidade e luta, autonomia e democratização, universidade democrática, democracia e luta, resistência e luta, unir para avançar na luta, consolidar os novos rumos, democracia, universidade democrática, plural e combativa. 40 anos de luta. Foram essas, então vocês veem a palavra democracia e luta, uma constante em 40 anos. E eu me lembro também das greves que nós tivemos, dos direitos que nós conseguimos, das vantagens que nós conseguimos, inclusive na época da ditadura, com um aumento impressionante de salário que nós tivemos, com o general Ludovic. E também temos que relembrar que muitas vezes nós encontramos a ADFEP presente em todos os muitos atos sociais em defesa da liberdade, em defesa da democracia, em defesa da universidade. Então, para celebrar esses 40 anos de luta, que é uma grande efeméride, nós não celebramos as bodas de ouro, as bodas de prata, as bodas de diamante, etc., mas nós temos ainda muita coisa a celebrar e a considerar. E a gente vê o que essa associação fez nesses 40 anos em prol de uma educação livre, de uma educação consciente, de uma educação de valor, junto com todos os professores, o que nós fizemos nesses 40 anos. Então, a nova diretoria que hoje está assumindo, espero e tenho certeza que ela vai continuar utilizando essas palavras mágicas, tão pouco usadas hoje pelo poder público, de democracia, de liberdade. E nós vamos, então, manter a palavra-chave dessa associação, que é luta, democracia e luta. Professor Cristóvão, está nas suas mãos continuar essa luta de 40 anos, para que cada vez mais nós nos inspiramos na sociedade. Eu acho que a ADFEP agora precisa também deixar um pouco, sair um pouco de seu intramuros e ver a situação que nós temos, a começar pelo campus da universidade. A
comunidade que nos cerca, a miséria que está no país de maneira geral. Então, eu acho que não somente a do FEP, como a Andes, a Andifes, todos nós que somos pesquisadores, professores, devíamos nos preocupar um pouco mais com a situação de miséria dos desvalidos, daqueles que não foram ainda incluídos. Que nossas campanhas também agora, que nossas ações, que nosso dever seja de lutar e brigar para que todos sejam cidadãos e sejam cidadãos dignos e não essa classe coitada, miserável, que vive à margem e nós passamos ao lado. Aqueles que passam de manhã na lixeira dos prédios e dos condomínios coletando o pó de café que nós tomamos para fazer o café deles, coletando as cascas de banana e de abacaxi para fazer o suco deles, que nós já comemos a banana e o abacaxi ficou só a casca. Então, é preciso essa preocupação das associações todas de docentes do Brasil de se preocuparem mais com a miséria e lutarem mais para que essa injustiça social que reina no Brasil inteiro, e mais agora, e não vai ser com apenas um auxílio pequeno de 600 mil, que agora acabou, só de 300 mil, que o problema vai ser resolvido. Educação, como o professor Mozart, que é professor Mozart, ex-reitor e secretário, etc., que luta para que a comunidade comece a repensar nas suas atividades e nas suas ações. Uma luta em prol e benefício do Brasil e contra toda ditadura, contra todo nazismo, contra todo fascismo que possa existir. Vamos lutar até o fim. Parabéns à nova diretoria, que seja exitosa e que daqui a 40 anos, a próxima celebração dos 80, que não vai ter mais pandemia, porque 80 é um risco muito grande de pegar o Covid, é o meu caso, que estou com 83, então estou trancado aqui há 9 meses dentro de casa, uma gestação completa, só que eu não parei ninguém ainda, só ideias. Então, um grande abraço a todos vocês, muito obrigado pelo convite que me fizeram e até a próxima, se Deus quiser. Um grande abraço a todos vocês, um feliz ano novo. Um ano bem diferente e bem comprometido com o Brasil. Obrigado. Bom, continuando, passo a palavra para o senhor Henrique, presidente do CIUS e presidente da CTZ. Boa tarde a todos e a todas que estão de forma presencial e online nessa cerimônia de posse. Saudar nosso camarada Ederson, que entrega o mandato, essa gestão, com muito sucesso, com muita luta, como feitas aqui. Nós da CTZ tivemos a oportunidade de acompanhar, colocar o presidente Cristóvão, a CTZ, à disposição, a diálogo. Da Fazubra e o nosso camarada Adalberto. E queria fazer uma saudação a algumas pessoas importantes aqui nessa, com todos os são, mas vou saudar o plenário na figura do meu camarada, nosso decano Aldísio, né? Que tem uma representação histórica, 40 anos, do camarada, da história da DUFEP, tem a história de vinculação da luta de Aldísio com a Associação dos Docentes aqui da Universidade Federal. E saudar todos os representantes online do PROINFES, da ANDES, professor Mozart, professor André, representante, e saudar a minha camarada Valéria, né? Parabenizá-la, né? Ela assumiu a presidência do Sintep, né, um sindicato combativo, né? O professor Mozart sabe disso, né, Mozart? Mozart conviveu os embates, né? Eu sou também, Mozart, sou servidor público estadual e estive nessas longas lutas, né? Com você, com o Silke, né? Com todos os grandes professores que aqui dirigiram a Secretaria de Estado de Pernambuco. Eu penso, me juntando com muitas falas aqui, Cristóvão, de dizer que o Brasil vive, Aldísio, um dos piores momentos da sua história.
um dos piores momentos. Mesmo em outros momentos históricos, nós tínhamos perspectiva de construção. E nós vivemos hoje, na verdade, um governo que desmonta. Desmonta a democracia, desmonta o Estado, tem na educação, que é o parâmetro fundamental de desenvolvimento e de soberania de um país, o seu centro de enfrentamento, né, razão do que foi os primeiros meses do governo Bolsonaro. Então, é um momento histórico terrível. E aí, nós temos que usar o velho leme lá atrás, que o momento é, nós temos 70 contra 30, nós somos maioria. E aí vem o que fazer. E muito já foi dito aqui nesse sentido. E nós, se juntamos aquele, junto com a UNE, com a JS, com a FASUBRA, com a própria ADUFEP, sua composição, que nós temos que ter políticas amplas. Nós iremos destruir esse projeto que destrui a nação, que diminui a democracia, que acaba com a nossa soberania, se fizermos movimentos amplos. A esquerda sozinha não resolve. Nós temos que dialogar com segmentos amplos. Portanto, retomar o país num novo projeto nacional de desenvolvimento, com democracia e com soberania, necessita a junção dos setores progressistas, de esquerda, republicanos, que queiram construir nesse país um projeto de nação, até porque nós temos essa possibilidade e a história recente aponta isso. Então, a CTB vem aqui se colocar solidária, artífice dessa perspectiva de unidade, de construção de uma frente ampla, até porque quem mais morre na pandemia são os trabalhadores, até porque quem mais tem sofrido o desmonte do Estado na educação, na saúde, são os trabalhadores. Portanto, são esses que têm que ser os que irão orientar os outros conjuntos sociais para a necessidade de unidade e derrotarmos o governo antipátria, antipovo, que é o governo do capitão Bolsonaro. Muito obrigado e parabéns pela posse, Cristóvão. Passa a palavra neste momento para a senhora Agar Pereira, coordenadora da FASUBRA, Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras das Universidades Brasileiras. Boa tarde a todos que estão presenciais e os que estão online também. Bom, eu sou do núcleo CTB UFPE e sou da fração CTB na Direção Nacional da FASUBRA. Eu quero saudar a gestão que está se encerrando na pessoa do Ederson, a gestão que está se iniciando na pessoa do professor Cristóvão. Dizer que não é um momento fácil, né? O momento está extremamente difícil, ataques diários à educação, à saúde, aos trabalhadores em geral. É de extrema importância que todos os segmentos da universidade estejam juntos, estejam unidos na defesa da democracia, na defesa da universidade pública, gratuita e de qualidade, e, em especial, a autonomia universitária, tão necessária e tão atacada ultimamente por esse governo. Ela é necessária, imprescindível para que a universidade seja o que ela é, criadora e desenvolvedora de ciência, de conhecimento, tão necessário à soberania nacional, tão necessária à população. Quero parabenizar mais uma vez a todos e agradecer por estar presente. Dizer que é um prazer ver mais uma gestão se sucedendo na ADUFEP. Estamos juntos e queremos participar desse processo. Estamos sempre participando, técnicos administrativos, docentes, discentes, que constroem a universidade. E sabem melhor do que ninguém a importância que a universidade tem em suas vidas e na vida da comunidade em volta da universidade, no Estado, para o desenvolvimento do Estado, o quanto a universidade tem contribuído para que o Brasil seja autônomo, tenha sua soberania garantida, e que vem sendo tão ameaçada por esse governo.
continuidade, a palavra segue para o professor Edson Siqueira para prosseguir com a posse da diretoria eleita. Pedimos que os diretores eleitos aqui presentes, ao serem mencionados, se coloquem de pé nos seus respectivos lugares. Bom, eu queria chamar a atenção, ou fazer uma saudação que não fiz anteriormente. Primeiro aos colegas que estão participando virtualmente, o professor Brandão, professor, nosso grande colaborador, professor Mozart, minha colega professora Helena Padilha, que compõe a nova diretoria, o professor que está representando aqui, a Mauri, professor que está representando antes, professor André e a professora Valéria. A todos que compõem aqui a mesa também, presencialmente, o Hamilton, Adalberto, nossa camarada aqui de luta do Movimento Estudantil e IH. E o meu companheiro também de diretoria, professor Cristóvão. Queria agradecer e a todos que compuseram, que fizeram parte da nossa diretoria, que se encerra agora. Queria só ressaltar o professor André Furtado, que é um membro fundador, acho que foi o professor, pelas histórias que contam, foi o professor que redigiu a ata da diretoria, né, da primeira diretoria da DUFEP, em 79. Professor André, nós estamos caminhando para 42 anos, né, no próximo mês de março. Então, eu queria agradecer especialmente ao professor Mário, nosso vice-presidente, que está nos acompanhando remotamente, a professora Juliana Ferreira, a professora Zélia, professor Aldígio, nosso guru, né? Quando as pessoas chegam e que veem o mural das diretorias, percebem que Aldígio é onipresente. Né? Esteve na criação da Fundação da DUFEP e está, e segundo escuto, professor Cristóvão, continuará ativo, atuante no dia a dia da DUFEP. Professor Heron, professora Lucinda, professor Cristóvão, que aqui está, queria também mencionar outros dois colegas que foram cumprir outras atividades e não puderam finalizar essa gestão conosco, exemplo do companheiro Fernando e da colega Petra. Agradecer a todos, pois foram anos desafiadores e acho que, segundo consta, segundo pode estar registrado e pode ser observado por todos, nós temos um relatório de gestão 18-20 e que narra um pouco, descreve um pouco das atividades, das ações dessa diretoria. Queria também prestar um agradecimento a todos os colaboradores, os servidores, prestadores de serviço da ADUFEP, né, que são também parte significativa, né, de todo esse trabalho. Também quero agradecer aos prestadores de serviços, né, além dos funcionários da casa. Durante o nosso mandato, fizemos um grande esforço para cumprir aquilo que defendemos durante a nossa campanha. O princípio da democracia norteou todas as nossas atividades. Nesse sentido, para garantir a democracia interna da entidade, realizamos o maior número de debates de ideias já visto em nossa entidade. Começamos pela produção do segundo congresso da UFPE, com o objetivo de debater a universidade pública, tendo como tema Universidade de Ideias e Ideias de Universidade. Neste evento, mais de 550 pessoas participaram dos debates, os quais foram transmitidos pelo YouTube, tendo 2.570 visualizações numa demonstração da importância dos temas debatidos. Nossa prioridade é aperfeiçoar a vida democrática de nossa entidade, desenvolvendo diálogos permanentes com professores, com os quais contávamos para coparticipar de nossas ações. Ainda, entendendo ser fundamental o conhecimento mais rápido possível do que acontece na entidade, aprimoramos nosso sistema de comunicação, transmitindo remotamente os eventos, quase todos transmitidos online, divulgando comunicados e informes através de todas as mídias sociais. Atualmente, todos são transmitidos online, tornando possível aos associados tomar conhecimento do que acontece no dia a dia do sindicato.
Temos certeza de que a diretoria que agora assume dará continuidade a essa prática democrática. Buscamos agilizar nosso apoio jurídico na busca de maior eficiência. Para tanto, contratamos uma bacharel em direito para acompanhar todas as ações jurídicas encaminhadas pelos nossos escritórios de assessorias jurídicas. Esta ação fez com que esta gestão ficasse marcada por ter encaminhado o maior número de processos judiciais. Pela eficiência nesta ação, 2.587 docentes e seus dependentes receberam os recursos financeiros resultantes das determinações jurídicas. Ainda procuramos aperfeiçoar o setor financeiro para garantir uma estrutura transparente. Quase todos os pagamentos são feitos através de um gerenciador financeiro. Implantamos programa de gestão financeira, Softcom, o qual permite a emissão de demonstrativos dos pagamentos efetuados. Todos os resumos financeiros estão disponíveis no site da ADUFEP. As contas foram submetidas a uma auditoria externa e independente, que em seu relatório constatou que os gastos foram realizados dentro das normas legais e de acordo com o regimento da entidade. O Conselho Fiscal, após exaustiva análise do parecer da auditoria, dos balancetes e das documentações comprobatórias das despesas, deliberou pela aprovação das prestações de contas da ADUFEP no período de junho de 2017 a junho de 2020. O Conselho de Representantes, em sua reunião ocorrida no dia 16 de dezembro do ano que se passou, após ampla discussão, aprovou a prestação de contas do período citado. Entregamos à tesouraria, sem despesas a pagar, contraídas por esta gestão, anuantes. Deixamos em caixa o dinheiro suficiente para a implantação do ADUFEP Saúde. A pandemia do coronavírus, embora inesperada, não parou as atividades da ADUFEP. A sede da entidade teve que ficar um longo período fechada para atendimento presencial ao público. O sistema de comunicação online, que já tínhamos posto em prática, permitiu que todos os atendimentos se processassem via online para que os socializados tivessem acesso permanente com a entidade. A crise pandêmica foi usada pelo governo para investir contra os servidores públicos. Estivemos mais atentos do que nunca a cada investida do governo federal, aproveitando a dificuldade de mobilização social, tentou várias vezes avançar mais e mais em retiradas de nossos direitos e reduzindo gastos para a educação. Nossa resposta foi uma pronta articulação com outras entidades congêneres e com ações junto ao Congresso Nacional, cujas mobilizações tiveram como resultado o impedimento da implantação da maioria das ações do Poder Federal. Não só isso, mas a recomposição orçamentária do ano de 2019 foi um ano muito difícil, também se deu graças à articulação da ADUFEP em âmbito nacional, junto a outras entidades, fundando assim o movimento Observatório do Conhecimento, que somou esforços com a SBPC, ABC e com o Congresso Nacional, além dos movimentos estudantis que juntos e outros movimentos de docentes que juntos conseguimos realizar várias mobilizações nas ruas. Na perspectiva de voltar do FEP ao seu momento de fundação, quando era estruturalmente autônoma, promovemos o seminário Autonomia e Desafios do Movimento Docente, com a participação do presidente do Prois Federação, Newton Brandão, e do Andes, Antônio Gonçalves. Isto porque entendemos que a ADUFEP deve ser autônoma com liberdade de desenvolver ações de interesse da categoria, como comunicação online, apoio à progressão, à saúde, à defesa jurídica, entre outras que beneficiem a categoria, sem perda da responsabilidade da defesa dos direitos trabalhistas. No que se refere ao seguro-saúde, um trabalho que fizemos com muita vontade de ver concluído, infelizmente não foi possível por conta dos descontos provocados pela pandemia, desencontros provocados pela pandemia do coronavírus. Entretanto, deixamos o processo avançado, que temos certeza que será assumido pela gestão que ora assume da nossa querida ADUFEP. Assim foram estes dois pontos, a autonomia e o seguro-saúde,
os que estavam em nossa carta-programa, que por conta da pandemia não pudemos concluir, mas ambos estão na fase final dos debates pela implementação. O conjunto de nossas ações estão explicitados em nosso relatório, que pode ser visto e acessado em nosso site. Para finalizar, eu gostaria de pedir que, à medida que nós que fossem sendo mencionados os nomes dos integrantes da futura diretoria, que os presentes pudessem ficar de pé. E aí eu começo pelo professor José Cristóvão Martins Vieira, presidente da diretoria para o biênio 2021-2022, que se inicia em 4 de janeiro de 2021 a 31 de dezembro de 2022. Primeira vice-presidente, Maria Tereza Lopes, se encontra presente. Segunda vice-presidente, Erlene Roberta Ribeiro dos Santos. Primeira secretária, Juliana Ferreira Cavalcante de Albuquerque. Segunda secretária, Zélia Granja Porto. Primeiro tesoureiro, Gorky Mariano. Segundo tesoureiro, Eronivaldo Fernando Dantas Pimentel. Suplente de segundo vice-presidente, Gilberto Gonçalves Rodrigues, que também está presente. Suplente de secretário, Helena Maria Barros Padilha, que está virtualmente presente. E, por último, suplente de segundo tesoureiro, José Amaro dos Santos Silva. Então, declaro empossados os professores e professoras que compõem a nova diretoria da ADUFEP. Neste momento, peço que o professor Ederson fique de pé e entregue o relatório de gestão ao professor José Cristóvão como símbolo da passada de gestão. Antes de proferir seu discurso de posse, passo a palavra para a senhora Valéria Silva, presidenta da Sintep. Boa tarde, né? De novo, comecei aqui, mas deu um probleminha. Boa tarde, companheiros, companheiras. Saúdo a todos e todas. Professor na pessoa do professor Mozart, né? Do professor Newton Ferreira, do Proífes, o professor do Andes, a professora Helena, que estou vendo aqui o pessoal na minha frente, da internet, aqui. Que termina agora, né? Teve uma participação importante nas lutas que tivemos, não é? Em 2019, né? Aquelas grandes mobilizações que fizemos, amplas mobilizações com vários setores da sociedade, não é? Que se juntaram contra os cortes de gastos na universidade, na educação pública, né? Contra esse governo, né? Que não tem compromisso nenhum com o povo brasileiro,
muito menos com a educação. E agora, na pandemia, isso ficou muito mais claro para muita gente, aquilo que a gente já sabia. Infelizmente, eu vou dizer aqui um jargão que o povo tem dito por aí, né? Infelizmente, que além do vírus, a gente ainda tem Bolsonaro para prejudicar o povo brasileiro. Porque a gente tem que colocar essas quase 200 mortes nas costas desse presidente genocida, companheiros e companheiras. O Brasil é um exemplo, sempre foi exemplo dessa questão do tratamento médico, né, por conta do SUS, né, por conta da nossa organização, inclusive por conta da vacinação, né? No Brasil, o Brasil é exemplo. Infelizmente, nós temos um governo que desdenhou da doença e que é responsável. Nós temos que dizer isso em todo lugar, porque muita gente ainda não entendeu. Vários companheiros e companheiras que se foram, a gente tem que colocar na conta desse presidente. Porque enquanto os estados e municípios fizeram um esforço enorme, independente de cor partidária, a gente viu estados aí se desdobrando. Aqui em Pernambuco é um exemplo, o Nordeste todo, vários lugares, São Paulo, né? E vários outros que a gente, eu tenho até, do ponto de vista ideológico, a gente tem diferenças grandes, mas o que a gente viu? A preocupação, o corre-corre, a necessidade de fazer parar para que as pessoas não adoecessem, de usar máscaras e tudo mais. E o que é que a gente viu por parte do comandante da nação? Nós vimos um pouco caso, inclusive com as mortes. Um péssimo exemplo, como vimos agora esse negócio da praia, né? Aquela coisa absurda ali, o cara sem máscara e tudo mais. Eu estou dizendo isso porque isso influenciou muito na nossa luta e vai influenciar muito mais. Isso tem que ser referência para tudo que a gente faz. Na educação, seja onde for. Nós vivemos hoje na educação, se ele não deu atenção à saúde numa pandemia como essa, se fez o que fez, na educação não foi diferente. Nós não tivemos um comando nacional nessa questão da pandemia. Os estados e municípios se viraram para manter, por exemplo, né, o trabalho remoto, para ver se a gente chega junto, né, dos nossos estudantes, nós que somos da educação pública. Né? O sofrer foi grande todo esse ano, tanto para os estudantes como para os professores, os trabalhadores em educação. Portanto, eu penso que essa posse é muito simbólica neste momento e também assim, nós demonstrando, mesmo com todo esse descaso do governo, nós fizemos ações importantíssimas, como eu falei, a do ano passado, 19, as ações, né, contra o desmonte da educação. Mas esse ano, eu queria aqui ressaltar, companheiros e companheiras, a importância de uma luta que nós travamos e que estão vendo todos aqui participaram ativamente, que foi, companheiros e companheiras, a aprovação do novo Fundeb. Foi um exemplo para todos nós que lutamos, aqueles que não estão aqui, do que é amplitude política, da necessidade que existe, que não adianta lutar para fazer belos discursos, né? Dizendo, eu luto, eu faço belo, mas eu não quero me juntar com fulano nem ciclano, porque ele fez isso, ele me fez. Não, porque aquela história, a gente tem um objetivo principal, que é derrubar esse governo. Nós não podemos manter esse atual governo. Em 2022, significa aprofundar a situação de miséria que o nosso Brasil está entrando. Né? O número de pessoas desempregadas que nós vamos ter agora, a partir deste mês, com o fim da ajuda dos R$600. Então, é algo assim, não há, com o atual governo, com a atual política, não há perspectiva de avanço nenhum para o povo brasileiro e para a educação brasileira e para a educação pública. Portanto, eu penso que é esse, acho que é um exemplo. Eu uso sempre o Fundeb como esse exemplo. Nós conseguimos, gente, agora na regulamentação, foram 15 votos contra apenas, num congresso que a gente sabe o que é aquele congresso. Né? O modelo hoje de eleitoral que existe, ele faz com que a gente tenha um congresso daquele jeito. Então, veja, eu penso que foi uma grande vitória e quero dizer aqui que os companheiros e companheiras da ADUFERP tiveram seu papel importante, os companheiros da universidade pública, né, da universidade privada também, né, a gente tem aqui a presença do Andes do PROIFES. Eu penso que, gente, 2021 vai ser um ano de muita luta. Agora a gente tem que lutar muito, em primeiro lugar, pela vida, porque sem ela a gente não avança, é óbvio. E para isso nós temos que lutar pela vacina.
Porque se nós não tivermos um movimento aqui de vacinar de forma séria, né, nós não vamos aprofundar ainda mais essa situação que a gente está vendo. Portanto, eu quero saudar a todos, né, os companheiros que assumem, de novo o companheiro Cristóvão, o companheiro Ederson, né, que fez uma grande gestão. É isso, e vamos à luta, e pode contar conosco do Sintep, como sempre fizemos, estando junto aí na luta por educação pública de qualidade socialmente referendada. Um grande abraço a todos e todas. Eu queria estar aí, parece que vai ter um coquetel, que é o massa, o finalzinho é sempre bom, melhor ainda, mas infelizmente por conta de questões de comorbidades, eu tô evitando sair muito, né? Mas é isso, gente. Um grande abraço a todos e todas. Para proferir seu discurso de posse, com a palavra o senhor e agora atual presidente da ADUFEP, o professor José Cristóvão. Primeiramente, queremos agradecer os apoios recebidos. Mas antes, gostaria de, em nome do professor Ederson, saudar todos os componentes da mesa presencial e os componentes que estão online. E saudar os colegas presentes aqui, né, da nossa gestão, e os que estão online. E todos os que se fizeram presentes aqui nesse auditório. Primeiramente, queremos agradecer os apoios e os votos dados à nossa chapa 2, a do FEP a serviço dos professores, que entendemos como sendo a concordância com a nossa proposta. Reafirmamos que iremos cumprir o explicitado em nossa carta-programa. Reafirmamos que iremos... Este projeto é coletivo, onde as diferenças foram e serão sempre respeitadas, pois a universidade não aceita uma verdade única, mas exige um debate entre os que pensam diferente. Manteremos acesa a luz que determinou a criação da ADUFEP, um importante instrumento de luta dos professores desta universidade, em defesa da universidade pública, gratuita e de qualidade, e da democracia interna em nosso sindicato, na UFPE e no Brasil. Nesta perspectiva, nosso compromisso com a autonomia da ADUFEP estará intimamente associada ao respeito à UFPE como instituição, bem como às entidades de representação estudantil e a dos servidores técnicos administrativos. Buscaremos, com o espírito democrático, nos relacionar, respeitando a autonomia de cada instituição, na perspectiva de construir uma unidade de defesa da democracia, de mais verbas para a educação, ciência e tecnologia, da autonomia universitária e de cátedra e da universidade pública gratuita e de qualidade. Todos temos consciência da gravidade política que vive o país, com constantes mudanças de regras de convivência explicitadas através de leis, descaracterizando a nossa Constituição Cidadã de 1988. A ADUFEP, como instrumento de luta, continuará com algumas ações que vêm sendo realizadas na gestão que se finda, associando-se às demais congêneres do país para defender e garantir nossos direitos e princípios universitários. Sabemos das dificuldades políticas, mas vamos nos empenhar na luta em defesa da recuperação dos nossos salários e aperfeiçoamento da nossa carreira docente, por aumentos salariais, bem como por uma abertura de concurso público para que não haja prejuízos ao UFPE, com a aposentadoria de nossos colegas docentes. Em 2020, tivemos uma pandemia que assolou o mundo. No Brasil, está resultando
na grande perda de muitos brasileiros e brasileiras, muitos das nossas universidades, inclusive da UFPE. Esta crise mundial demonstrou para todos a importância das universidades, principalmente no Brasil. Foram elas que geraram conhecimento científico e tecnológico que permitiram, num curto espaço de tempo, o desenvolvimento de vacinas para combater o coronavírus. Ressalte-se, no Brasil, por instituições públicas, universidades e institutos que mais contribuíram nesse sentido. Se mais não o fizeram, foi por falta de apoio do governo nos últimos anos que vem perseguindo as universidades e seus servidores e, mais ainda, todo o serviço público. Também ficou evidente a importância do Sistema Único de Saúde no apoio à população, acompanhamento e tratamento dos acometidos pelo Covid-19. Apesar do descaso que o governo federal impõe a tão importante serviço público nacional. Aqui, nossa homenagem aos que fazem o SUS pelo seu compromisso com a saúde pública. Esperamos que esta crise sanitária possa despertar a consciência da população da importância das universidades e serviços públicos para o bem do povo brasileiro. Temos um dos melhores sistemas de vacinação em massa, mundialmente reconhecido. As vacinas produzidas para o combate ao novo coronavírus já estão sendo aplicadas em mais de 40 países no mundo, mas, infelizmente, por falta de compromisso com o governo, do governo federal, o Brasil ainda não tem data definida para a vacinação do nosso povo. Países mais atrasados e economicamente inferiores já estão vacinando. Esperamos que não seja necessária uma grande mobilização popular para que sejamos rapidamente vacinados, até porque este processo imunizante é vital para reduzir a doença e a mortalidade da nossa população. Sabe-se que só com a população sadia poderemos reconquistar nossa dinâmica de trabalho e recuperar a economia. Hoje, ao assumirmos a direção da DUFEP, temos consciência da conjuntura política desfavorável aos servidores e ao serviço público. Aprendemos mais a usar os meios virtuais de comunicação como forma de participação de todos na vida da DUFEP. Vamos continuar adequando a entidade para imprimir uma estratégia de comunicação de forma a que toda a categoria sistematicamente esteja informada e opinando sobre os destinos do nosso sindicato. As derrotas que sofremos nos últimos anos, como categoria e como servidores públicos, exigem uma maior participação de todos, que pode ser facilitada com uma melhor comunicação por meios virtuais, permitindo que a categoria tome a devida consciência de suas perdas de direitos trabalhistas e, assim, tenha um desempenho necessário à reversão dessa situação. É preciso revogar a Emenda Constitucional 95. Uma estratégia de lutas é pressionar os deputados federais e senadores para que tenham compromisso com o país, pois esta revogação só será possível em votação do Congresso Nacional. Como consequência da Emenda Constitucional 95, temos um grande corte de verbas para a nossa categoria, pelos estudantes e servidores técnicos administrativos, pela SBPC, pela SBC, dentre outras. O processo eleitoral, recentemente utilizado pela DUFEP, utilizou a tecnologia da comunicação virtual e evidenciou uma maior participação de docentes, além da verificada em pleitos anteriores. Isso nos leva a uma alerta de que muitos querem participar, mas, por razões diversas, às vezes não podem fazê-las presencialmente, e agora, inclusive, com a pandemia. Estaremos atentos a uma maior participação de docentes em nossa gestão, utilizando cada vez mais
às redes sociais. Mas, sem nos afastar do contato direto com os professores, e para isso iremos fazer todo o esforço para estarmos presentes nos plenos dos departamentos ou núcleos, estabelecendo um diálogo que permita maior participação docente em nosso sindicato. Temos um grande desafio pela frente, a reforma administrativa, que, se aprovada, mudará nossa vida como servidores públicos, em especial nas universidades. Vamos promover novos debates para maior clareza dos prejuízos que nos trará se for efetivamente aprovada. Hoje, ao tomarmos posse, reafirmamos nosso compromisso com a democracia, o Estado de Direito, a universidade pública, gratuita e de qualidade. Lutaremos por mais verbas para as instituições federais de ensino superior e por melhores e maior participação docente na vida do sindicato. Estaremos sempre abertos ao diálogo permanente para garantir o debate de ideias e, assim, permitir uma unidade que nos dê forças para vencer as adversidades que estão presentes. Nossas vitórias dependerão da participação de todos. Vamos à luta! Para encerrar a presente solenidade, convidamos agora o ex-presidente da a dar a seus consentimentos e considerações finais, o professor Ederson Siqueira. Estando encerrada esta solenidade, agradecemos aos participantes da mesa, aos ocupantes da mesa e a todos os presentes aqui em nosso canal no YouTube, aos colegas que compõem a mesa remotamente e presencialmente. Nós reforçamos esse agradecimento e desejo a todos um ótimo final de tarde. E continuaremos atentos, prontos para colaborar, Cristóvão, com o nosso movimento, com a nossa querida ADUFEP, com a nossa querida UFPE. Um forte abraço a todos e aos colegas que estão à distância. Muito obrigado.